Dá tempo, pode vir, eu pretendo. Vai! Coloca o bode de fora, tá falando de boi, boi, boi! Aí, seu goleiro! A turma da fazenda Chico Bravi, Paju! Aí, a fazenda Goiaba! Três em gol! Papai Armando e Zé Pinto. É pra correr agora, tá fofiado, fazer três de mão. Barra, vem pra cá. Valeu, boy. Conferido? R$26,67. Total geral da turma da fazenda o Chico Branco e Pajaú. Toma com o bode, deixa eu mandar. Vem do bode, vai lá. Vem pra cá, Mauro.